Você já conhece a unidade Amaral Costa de Capanema? Ela fica localizada na João Paulo II, número 513. A unidade foi reformada recentemente e está mais bonita, confortável e moderna, esperando por você. Na unidade de Capanema, realizamos exames laboratoriais de todas as complexidades, desde um simples hemograma até exames de paternidade. É importante informar que estamos realizando exames de diagnóstico da Covid-19. O horário de funcionamento, de segunda a sexta-feira, é de 6h30 às 17h e aos sábados, de 7 às 11h. E o horário de coleta, de segunda a sexta-feira, é de 6h30 às 16h e aos sábados, de 7 às 11h. Para mais informações, estamos disponíveis pelo telefone e WhatsApp. Conte com a gente para cuidar da sua saúde. Esperamos por você!